crianças que... É isso aí, pesado. Vamos pescar, mas de novo. Vamos lá. Dessa vez vamos lá pra Angelina lá, né, Murilo? Depois da Angelina, ver se nós pegamos umas carpas lá. Nós temos peixe pra outro. Chegando lá, nós mostramos o lugar, cara. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. What's left? The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Chegando na represa aqui, ó. Água bem importante, vende lá pra cá, daí... Eu vou abaixar um pouquinho. Abre lá e... Pode abaixar aqui. Aí, ó, Bela, tamo na represa da Angelina aí já. Louco pra jogar, né? Louco pra jogar umas linhas na água. Vai dar uma filmada? Aham. Pode tirar uma... Mas choveu e tá só terra aí. Aí, pessoal, chegamos na represa da Angelina aqui, ó. E aí, galera? Vamos ver se nós achamos ponto de pesca, né? É isso aí. Olha que lugar bonito aí, pesado. Mas tá muito baixo hoje. Aí, ó, vou mostrar pra vocês aqui. Primeira vez aqui, pesado. Show de bola, olha que lugar bonito. Aí, ó. Isso aí, pessoal, se inscreva no canal aí, ó. Um videozinho novo pra vocês aí, ó. Pra baixo, vou mostrar pra vocês aí, ó. A altura aqui é aí, pessoal.
Isso aí, pesada. Pescadores de arroio, onde é que nós temos aqui, ó? Na represa da Angelina aqui, ó. Vamos fazer uma pescaria aí. Vou um videozinho novo pra vocês aí. Você que é novo no canal e já se inscreve aí, deixa seu like e ativa o sininho pra receber as notificações. Vamos ajudar o canal a crescer. Já passamos 200 inscritos e tamo indo, galera. Isso aí, ó. Fazer um vídeo novo pra vocês aí, ó. Na represa da Angelina aqui, Santa Catarina. E é isso aí. Vamos ver se nós pegamos peixinho pra mostrar pra vocês aí, galera. Valeu. Olha que lugar top aí, ó. Isso aí, ó. Nós pegamos peixe aí pra vocês aí, pra mostrar. Tem umas carpas bonitas aí. Um tiazão aí. Mas show, galera. Tiazada já estão ali, ó. Esperando ali. Isso aí. Daqui a pouco nós vamos jogar umas linhas na água aí. Passar o dia aí e vamos ver como é que vai sair. E aí, piazada? Vamos ver se nós pegamos então. As linhas aí. Vamos tirar as linhas na água aí, vamos ver o que, que dá, né? O lugar tá bem baixa a água. Mas aí, ó, show de bola, cara. É isso aí. Daqui a pouco nós mostramos o vídeo aí. Aí, ó. Represa da Angelina aí. Dando uma carninha ali, vamos ver. De tarde sai mais uns peixinhos aí. Thank you.